Tailândia. Está muito rápida para uma grávida, hein? É o Pilates. E o bebê está bem? É uma menina. Temos que ir. Fique, despistamos eles em 15 segundos. Não, eu tô falando do Pax. Ah, ele já é bem grandinho. Ele quer navegar sozinho pelo mundo. Na idade dele, estávamos numa caverna cheia de fezes de morcego, nos escondendo de monges peruanos armados até os dentes. Ah, o ovo de ouro de Motupé, nosso primeiro trabalho juntos. 11 segundos. Paxton e Trip são crianças ótimas. Mas eles não são mais crianças. Quase não vemos mais os dois, estão sempre na rua. Ok, olha só, depois desse trabalho, a gente vai tirar umas férias. Eu prometo. Você sempre fala isso. Segura! 16 segundos. Você mentiu pra mim. Pra tudo há sempre uma primeira vez. Vem. Os Caçadores. Versão brasileira Drymark. Tem certeza de que não quer? Tenho, obrigada. Ela está atrasada e ela nunca se atrasa. Quem garante? Mal a conhecemos. Posso dizer o mesmo de vocês. Tinha que ter certeza de que não fui seguida. E foi? Não. Que bom. Nem a gente foi. Está com ele? Estou. Mas só consegui há 3 dias. Sem a chave não adianta e não temos a chave. Nós conseguimos isso há 2 dias. A luz vai lhe mostrar o caminho. Era para acontecer alguma coisa? De Naga. Agora me sinto muito atraído por você. A cachoeira de Meia. Não vamos conseguir. Você tem muito que aprender sobre o negócio, Mai. Thank you.
Tem uma passagem do outro lado dessa queda d'água. Eu acho... Ah, então vai se divertir dessa vez, já que da outra vez fui eu. Eu sei. Eu sei. Pode ser que tenha armadilhas no caminho. Damas primeiro. Que cavalheiro. Se eu não te conhecesse, ia achar que está flertando com ela. Seria bom me conhecer melhor. Jordan! Jordan! Carter, não! Mãe? Parece que me conhece menos do que pensava. Você já tem o vaso, então por que não deixa a gente ir embora? E passar o resto da vida desconfiando da minha sombra? Vocês são caçadores. Aliás, Mason disse oi. Atire! Não me ouviu dizer não? Sabe que eu não gosto de seguir ordens. Ai, é de você que vem essa mania das crianças. Acabou? É. Acabou. Eu disse para não machucá-los. Que diferença faz? Conseguiu o que queria? Mesmo? São 4 cacos no total. Este é apenas um deles. Por isso eu preciso deles vivos para achar os outros. Ups. Quem mais sabe o que ele sabe? Ninguém. Na verdade, talvez alguém saiba. Seattle, Washington. Olá. Oi. Ei! O que você quer aqui? Queria saber se tem queijo no spray. Drip! O que tá fazendo em casa? Procurando por queijo um spray, como eu acabei de falar, pô. Achei.
Você fugiu da escola de novo? Primeiro, não é uma escola, é detenção juvenil, com ênfase na parte juvenil. E segundo, eu vim porque você me chamou. Olha aqui. Venha aqui. Beijo e abraço. E por que eu ia querer te ver? Desde quando eu te mando beijo e abraço? Ai. Foi mal, não queria ter sido grosso. Se não foi você, quem foi? Foi você. O quê? Por que eu faria isso? É um dos seus truques clássicos pra dar um tempo da escola. Como daquela vez que convenceu o diretor de que tava com uma doença estranha e tinha que vir pra casa se tratar. Não é culpa minha se ele não sabe de todas as doenças. Não mandei a mensagem. Não tô nem aí. Te levo de volta pra escola amanhã. Será que não dá pra esperar até segunda? Hoje é quinta. A gente pode passar o fim de semana junto. Walmart. Ainda quer velejar ao redor do mundo sozinho? Eu vou semana que vem. Isso se nenhum irmãozinho pentelho ficar me atrasando. Ah, pode deixar. Se alguma coisa te acontecer, eu cuido do seu carro. Paxton Flynn? Sou o agente Waters. Este é o agente Latassi. Somos da Interpol. Interpol? Eles sumiram? Isso, logo após roubarem o objeto de um museu. Nossos pais não são ladrões, e sim pesquisadores. Mesmo? Acha que podem levar essa vida com o salário de pesquisadores? Sou um jovem, não sei o valor das coisas. Seus pais são ladrões internacionais. A Interpol está atrás deles há anos. Eles falaram alguma coisa sobre cacos perdidos? Tipo cacos de cerâmica? Não, de um espelho. Não, pra mim não. Eles não são ladrões. Eu sabia que eles estavam arrumando alguma coisa. Quem? Mamãe e papai? A doutora Charter e o professor Sonífero? Qual é? Lembra a chaleira dourada que eles trouxeram no ano passado? Lembro e devolveram ao museu. Não, não devolveram. Peguei eles conversando sobre esconder num quarto secreto. E quando perceberam que eu ouvi, sabe o que mamãe disse? Que eu não entenderia. Eles roubaram. Tá, mas deve haver uma razão válida pra isso. Trip, pensa, tudo isso, toda essa vida boa, por que eles nos colocaram em um colégio interno? Não dá pra ser ladrão internacional e levar os filhos junto. Você tá errado. Eu tô certo e todo mundo aqui sabe. Quer saber, Pax? Se vai acusar nossos pais, vai estar me acusando também. Eles estão bem? Não sabemos. Esperamos que possam nos ajudar. Você mencionou um quarto secreto? O que eles roubaram dessa vez? Um vaso. Muito antigo. Estava escondido em uma caverna secreta na Tailândia, mas foi roubado da ilha de Tuvalu há uns anos. O governo do inspetor Latassi, claro, está muito interessado em recuperá-lo. Se importam em me mostrar seus distintivos de novo? Claro. Obrigado. Agente Latassi de Tuvalu? Exato. Pax, podemos conversar um minuto? Sobre o quê? Em particular. Pode falar aqui mesmo. Estamos aqui para ajudarmos uns aos outros, não é? Desculpa, é... papo entre irmãos, sabe? Como chegar numa garota, passar o desodorante, essas coisas, né, Pax? Acabou o jogo. Isso não faz parte do protocolo da Interpol. Como saber que eu tava mentindo? Tuvalu não é membro da Interpol. Garoto esperto, onde é que estão os outros cacos? Eu não sei de nada. Eu juro. É verdade, eu sempre o conheci e ele nunca sabe de nada. Talvez esteja nesse quarto secreto de que você tanto falou. Trip. Agora a balestra é minha. Max, cuidado! E minha também. Dylan? Pax? Se conhecem? Corre! Vamos! E agora? Eu não vou atirar num estranho com uma balestra. Mas eu vou.
Onde aprendeu a lutar assim? Lembra das aulas de karatê que o papai me obrigou a fazer? Onde aprendeu a pular assim? Lembra das aulas de ginástica que mamãe me fez ir? Sei. Quem são esses caras? Assassinos. Disfarçados de agentes da Interpol. Fiquem calmos. Dê um jeito neles. Eu sou o Flynn. Trip Flynn. Vem cá. De onde mesmo vocês se conhecem? Nós somos colegas. É um ponto de vista. Você não me contou que namorou uma Dylan? Namorou? Falou que a gente namorou? Eu disse que a gente saiu algumas vezes. Algumas vezes até demais. Parece que não deu certo, né? Não. O que veio fazer aqui? É complicado. Eu também sou. Trip, foi mal. Eu vim porque seus pais estão atrasados. Em quê? Em esconder objetos roubados? Saiba que nossos pais não são ladrões. Tecnicamente não é verdade. Eles são ladrões? Tecnicamente também não é verdade. Vamos entrar. Eu explico tudo lá dentro. Andem. Trip. Para de limpar. Foi mal. Eu me sinto bem limpando as coisas. Uma sociedade antiga chamada Os Caçadores. Isso aí. Cientistas guerreiros que acham objetos de contos de fada. Eu falei que era complicado. Não é complicado. É maluquice. Até que é maneiro. É simples. Os caçadores acham, adquirem e então escondem e protegem objetos lendários. Se esses objetos caírem em mãos erradas, botam em risco o mundo todo. A lâmpada de Aladdin, o velocino de ouro dos Argonautas. Tudo história. Todos muito reais. E muito poderosos. Todos objetos protegidos pelos seus pais. É isso que os caçadores fazem. Eu acredito. Isso é ridículo. E você sabe disso porque trabalhou com meu pai e a minha mãe? Sei porque sou uma caçadora. Assim como meu pai e minha mãe eram. Peraí. Somos caçadores também? Tem um aperto de mão secreto? Diz que sim. Será que eu sou a única pessoa sã aqui? Antes de irem, seus pais disseram que se não entrassem em contato, eu devia te dar isso. Muito obrigado. Mas já tenho um. Não funciona. Nunca funcionou. Igual meu relacionamento com eles. E nem esse aqui. Eles nos deram relógios quebrados iguais. Que hora está marcando aí? 1:13. E no seu? 8:47. Por que eu não ganhei um relógio? Mensagem, eu recebi uma mensagem. Aquela estranha que você me enviou. Qual é a do seu celular? Ele é demais, não é? Venha até mim, beijo e abraço. Manda mensagem pro seu irmão com beijo e abraço? Que fofo. Eu não mandei. Foram nossos pais. A mensagem deve ser programada para ser enviada caso eles desapareçam. Uma mensagem programada? É. Ah, tá. E o que isso significa? Acho que eu sei. Vem até mim, beijo e abraço. Sempre falavam dessa estampa com X e O's. São símbolos para beijo e abraço. Vem até mim, quarto secreto. Que é isso? Ai, me espetou. Qual é o código? Um, 13. Oito, 47. Bem-vindos à Central.
Nossos pais costumavam falar de um lugar chamado Central, onde faziam as pesquisas. Eu achava que fosse na universidade. Isso é incrível. É o símbolo dos caçadores. Ainda não acredita, né? Seus pais não são só caçadores, estão entre os melhores. Quantos deles existem? Ninguém sabe. É isso que nos mantém seguros. Alguns caçadores se conhecem, mas não conhecem todos. E eu tenho que acreditar em você, por quê? Pax, o que você fez? Oh. Seus pais devem ter programado os computadores para reconhecerem suas vozes. Para quando se tornassem caçadores também. E quem disse que eu quero virar um caçador? Eu não disse. A qualidade principal de um caçador é o coração e, sinceramente, você não tem. Eu tenho coração, tá? Eu sou todo coração. Tudo conversa. Sabe o que eu acho? Que você ainda está afim de mim. Se estar afim de você é a mesma coisa que ter enjoo ao te ver, então, sim, eu tô muito afim. Crianças, por favor. Ainda não sabemos onde estão nossos pais. O Trip tá certo. Viu, coração? Talvez o computador saiba onde estão. Computador, onde estão meus pais? O que exatamente eles estavam recuperando? Os policiais falsos falaram de um espelho. Computador, por que esse espelho é tão importante? Sabem o que eu acho? Tá na hora de ligar pro Mason. Quem é Mason? Olha só, uma coisa que ela não sabe. Mason Fuller é um velho amigo dos nossos pais. Ele deve saber onde estão e o que fazer. Claro. E aí, Mason, meus pais já te falaram alguma coisa sobre uma organização super secreta de cientistas guerreiros? Não? Então tá, valeu mesmo assim. Só que ele é podre de rico. E pessoas podres de rica têm coisas como aviões e contatos. Talvez ele saiba o que fazer. É, talvez. Mas eu não confio nele. Não é que não confie nele. Você não confia em ninguém. Eu não confio nele porque ele é amigo dos meus pais. Você ainda não acredita nos caçadores? Qual é? Conheço alguém que pode te provar. Quanto tempo ficou com ela? Não ficamos. A mamãe e o papai achavam que a gente se gostava e saímos umas vezes. Mamãe e papai juntaram vocês? Achei que gostavam dela. Esse carro não foi feito para três pessoas. A vida do Paxton é organizada para uma pessoa. Andou bem de novo, Trip. Confortável? Preferia andando? Devíamos ter voltado naquela casa e forçado eles a contarem onde estão os cacos. Claro, já que deu tão certo da outra vez. Tá, mas agora eu sei o que... Shhh. Não se machuque pensando. Além disso, não acho que esses garotos saibam onde os cacos estão. Mas acredito que podem nos levar a alguém que saiba. Só para avisar para vocês que o Dr. Kramer é um pouco excêntrico. Dr. Kramer? Dr. Kramer? Ele está... Nos enganando? Sim, está nos enganando. Oi, Dila. Oi, doutor. Quem são seus amigos? São os Flynn, Paxton e Trip. Mas é claro, os garotos do Carter e da Jordan, como cresceram? Já tinha nos visto? Não, nunca. Foi só uma constatação biológica, já que não nasceram desse tamanho. Um pouco excêntrico. Precisamos da sua ajuda. Ah, sim. Carter e Jordan foram atrás dos cacos e estão sumidos. Ah, tá. Só porque um professor maluco, sem ofensas, sabe a mesma história, não a torna verdadeira. Então sabe sobre o espelho. Sei. Conhecem o espelho da Branca de Neve? Conheço, que tem um senhor perverso dentro dele. Ah, bem. Isso é o que diz uma das lendas. Ah, o espelho está por aqui há gerações. E sendo mantido em segredo... Opa! Aqui, achei. Então, vamos lá.
Há mais ou menos 1000 anos, um exército do mal, os Krugen, acharam o espelho. Os Krugen. É, terrível, eu concordo. Eu teria tido uma ideia melhor, como, por exemplo, os Voldani, ou a Liga do Contágio, ou talvez a Legião dos... Olha, é Dr. Kramer. Ah, está bem. Bom, o líder dos Krugen usou o espelho e o resultado foi um período conhecido como a Idade das Trevas. Mas o que esse espelho faz? O espelho concede a quem olhar nele o seu mais profundo desejo. E a única coisa que alguém atrás do espelho deseja é poder. Não acredito, vocês estão ouvindo mesmo essa loucura? Pax, moramos numa casa com um laboratório secreto, cheio de objetos lendários e um computador falante e continua não acreditando? Isso é loucura. Gostei desse jovem. Você? Então o espelho tá quebrado? Vem aqui, é hora do chá. Bem, no século XIII, um grupo de cavaleiros conhecido como os Caçadores tentou destruir o espelho. O mal dentro do espelho reagiu. O melhor que os caçadores puderam fazer foi quebrar em 4 cacos. Bem, 4 cavaleiros pegaram um caco cada, esconderam em um vaso e seguiram em direções diferentes. Um 5º cavaleiro ficou com o espelho e tudo ficou escondido desde então. Mas por que os nossos pais foram atrás disso? Bem, ouvi dizer que os Krugen estão de volta e querem montar o espelho de novo. Os caras falsos da Interpol disseram que estavam atrás de 3 cacos, não 4. Então os Krugen já têm um caco. É o seu destino? Vocês precisam parar os Krugen. Não. Não, nós temos que achar os nossos pais. Depois, podemos recuperar os cacos e parar os Krugen. Vocês sabem o que vão fazer primeiro, claro. Doutor, sabe onde estão os outros 3 cacos? Tá escondendo um dos cacos? Somos todos vasos, caro rapaz. E como achamos os outros? Precisam começar acreditando no que ouvem. Este é um cristal especial. Peguei este cristal principalmente porque... Legal! Fala, quem é o líder dos Krugen? Depressa, precisam achar os outros cacos antes dos Krugen. Não vamos deixá-lo aqui. Andem, eu posso cuidar desse aqui. Tá legal, vambora, vamos. Carter, cadê você? Achar os meus pais e salvar o mundo. Salvar o mundo e achar seus pais. Se a gente fizer o contrário, pode ser tarde. Ouvem alguma coisa? Não. Esse negócio está vibrando. Não estou ouvindo nada. Nem eu. Porque são velhos. Como assim? Não, velho, velho, só velho. Quanto mais jovem, mais frequência se consegue ouvir, entenderam? E daí? Daí? Lembram o que o Kramer falou? Ele disse que podemos achar os cacos se acreditássemos no que ouvimos. Eu tô falando, eu estou ouvindo isso vibrando. Que números são esses? São a frequência em que isso está vibrando. São coordenadas de um mapa. Por isso Kramer escolheu este cristal para nos levar aos cacos. Montanhas rochosas. É lá que está o próximo caco. Espera. Não podemos ir para lá. Nossos pais estão na Tailândia. Temos que ir para lá salvá-los. Não, temos que pegar o caco. É o que um caçador de verdade faria. Talvez a gente não seja caçador, não é, Pax? Por mais que eu não goste de concordar com ela, Dylan tá certa. Se os Krugen pegarem os cacos, os nossos pais serão os menores dos problemas. Lembra que eles sempre diziam? Às vezes temos que... Temos que fazer escolhas difíceis. Exatamente. Eu quero ver os nossos pais de novo. Eu quero ver tanto quanto você. Vamos atrás dos cacos em vez de ir atrás deles. Essa é a escolha difícil. É o que eles querem que a gente faça. Me dá sua carteira. Pra quê? Anda, me dá.
e vou comprar passagens para o próximo voo para Denver. Escute com atenção, pois essa parte é muito importante. Não importa o que tenha que fazer, nem quem tenha que machucar. Aqueles garotos Free estão com um dos cacos. Quero o caco. Deve estar com fome. Eu já tive mais fome. Carter veio também, eu posso pedir mais comida. Carter desapareceu. Onde estão os meus filhos? Da última vez que soube, um avião para o Colorado. Estão bem. Aliás, estou muito impressionado com eles. Sempre estive. A qual é? Estou desarmado. Não tem mais ninguém aqui, só você e eu, dois velhos amigos, conversando. Coma, Jordan. Você fez um juramento no mesmo dia em que eu e o Carter... É, o juramento dos caçadores. Achar e proteger, nunca usar. Quando eu era pequeno, o meu pai repetia isso o tempo todo. Achamos e protegemos esses objetos, nunca usamos. Ele deu para os caçadores tudo. Eu sei o que aconteceu com seu pai. Você sabe o que ele procurava na sua última missão? O Santo Graal. O cálice que cura. Antes de morrer, machucado e deitado no chão, ele estava com o cálice nas mãos. A única coisa no mundo que podia salvá-lo. Implorei para ele beber. Sabe o que ele me disse? Achar e proteger. Nunca usar. Essas foram as últimas palavras dele. Nesse dia, eu falei para você, Carter, que não seria mais caçador. E respeitamos sua decisão, não é verdade? Nós deletamos o seu registro e ninguém sabe que você era um caçador. Mas seu pai estava certo. Esses objetos não nos pertencem. Pertencem a todos nós. Você enlouqueceu. Amigo, não xinga outro amigo. Sei o que o espelho faz, Jordan. Olhe para ele e realize o seu maior desejo. É, tá com remédio. Estamos falando de um espelho mágico e você decide comer logo uma maçã? Só eu percebi a ironia aqui. Meu maior desejo é ter o maior dos poderes, porque só assim eu garantirei que os caçadores fiquem no passado, que é o lugar deles. De todos. Prepare o avião. Sairemos em 30 minutos. Sim, senhor. Não. Montanhas Rochosas, Colorado. Por que tá surpresa? Seus pais nunca falaram que vocês eram caçadores? Ser um caçador é um direito de nascença. Os poderes são passados dos pais para os filhos. Poderes? Que tipo de poderes? Não são poderes ao pé da letra. Não somos tão especiais. Ah, vale por você. A força de um caçador vem de sua família. Cada família é conhecida por uma qualidade específica. Minha família, os Savini, é conhecida pela lealdade. É, tem o clã Benami, conhecido por sua habilidade, e os Hesters pela discrição. E a família Flynn? Perseverança. Nunca desistem. Sabia. Me desculpa se eu não aceito ser classificado por pessoas que mal me conhecem. O Paxton não acredita no poder da família. Olha só, isso não é verdade. E sair navegando sozinho pelo oceano é ser família? Eu chamo isso de fuga. Eu chamo isso de fazer uma coisa incrível. Tá, mas não é nada relevante. Não tá ajudando ninguém. Ah, claro, você é demais, super maneiro.
Eu entendi. Você acha que é fácil? Duvido que consiga velejar. Conseguiria. Se tivesse sido convidado. Mas você é muito descolado. Vamos lá, gente. Gente! Aqui. Já vamos. Espera, Trip. E agora? A gente escala. Legal. Deixar eles acharem o capo e agir depois. Não vamos sujar as nossas mãos sem necessidade. Pronto. Tá aqui em algum lugar. Gente, olha. São petróglifos? Pictogramas. Petróglifos eram talhados, não pintados. Não sabe a diferença entre pictogramas e petróglifos? Tá falando sério? Tá bom. Continua. Vamos em frente. Parece seguro. Deixa comigo. Trip! Atenção! Como eu ia saber que isso ia acontecer? Pelo menos ele desativou a armadilha. Vejo vocês lá dentro. Vocês vêm ou não? Mulheres, né? Não todas elas. Só essa. O que é isso? É a história do espelho. Como assim? É um aviso. Diz para as pessoas não olharem para o espelho. Gente. Por ali. Isso vai ser útil. Bom trabalho. Ah, muito obrigado. É, bom trabalho. Que luz é essa? Olha aqui. Tem que ser aqui. Mas, Pax, aqui não tem nada escrito. É um sinal de água de nativos americanos. Tá quebrado. De propósito. Água quebrada? Peraí, não dá pra quebrar a água. Não. Nós podemos pará-la. Talvez achemos a fonte. Legal. Até que é mais esperto do que parece. Cuidado. Pode ser uma armadilha. Tá. Vamos lá. Prepare-se para correr. Um. Dois. Três. É só isso? Nada de lanças nem paredes desabando? Beleza. Vamos sair daqui. Eu queria fugir de alguma coisa, tipo... uma pedra gigante, qualquer coisa. Acabou?
Foi muito fácil. Segura isso. Valeu. Estamos vendo. Estão descendo. Pegaram o vaso com o caco. Excelente. Lembre-se, não os machuque. Eles têm que se sentir caçados. Mas posso me livrar deles. Siga com o plano. É vaso, não vazio. Ah, é? Uhum. Se você machucá-los... Machucá-los? Tá brincando? Eles são brilhantes. Sem qualquer treinamento, já localizaram dois cacos. Eu até os contrataria para achar o último caco e o espelho para mim, mas não precisa. Vão achar de graça mesmo. Eu conheço meus filhos. Eles não vão ajudar você. Tem certeza? Daqui a uma hora, eles vão estar no telefone pedindo ajuda. Tudo bem aí? Tudo, né? Achei que o plano fosse só assustá-los. Você sabe. Acidentes acontecem. Manda ver. Pessoal, olha lá. Ainda quer escapar de alguma coisa? Retiro o que eu disse. Temos que ir. Agora, vamos. Depressa. Corram! Ajuda! Despistamos eles. Por aqui. Quero perseguirem a gente agora. De nada. Nos seguiram. Tá legal, vamos sair daqui. Vamos, vamos. Corre, Dylan, rápido. Por aqui. Acho que não vai gostar do meu plano. Isso importa? É, ótima resposta. Ele não vai gostar da ideia. Você tá bem? Esse foi o seu plano brilhante. Foi. Sério. Pega eles. Levanta, vamos, anda. Por acaso era desse tipo de acidente que você estava falando? Isso, continue. Foi um bom plano. Valeu. Mas não precisava ter me empurrado. Você tá bem, Trip? Tirando o fato de ficar precocemente com cabelos brancos, é, acho que eu tô bem. Se os Krugen nos acharam aqui, vão nos achar de novo. Nós precisamos arrumar um transporte. Trip, acho que chegou a hora de ligar pro Mason. Na hora certa. Alô? Mason, é o Paxton. Paxton, que surpresa agradável. Tudo bem? E seus pais? Precisamos da sua ajuda. É claro, qualquer coisa. É só me dizer onde está. 39, 62, 107, 40.
Obrigado por vir. Se os irmãos Flynn estão com problemas, podem contar comigo. Mason Fuller, essa é a Dylan. Prazer. Tudo bem? O Mason é um velho amigo da família. E aí, continua podre de rico? Mais do que nunca. Maneiro. Mason, meus pais desapareceram. Me conta tudo. É difícil de acreditar. É, também achamos. Pode crer. Meus pais nunca te falaram nada sobre os caçadores? Nunca. Eu achei que soubesse tudo sobre eles. Há alguma ideia de onde os seus pais estejam? Eles estavam na Tailândia. Vamos achá-los. É, mas primeiro temos que achar o outro caco e o espelho. E vocês vão escondê-los? Destruí-los? Bom, o meu plano é o seguinte. Um, achamos o caco. Dois, encontramos o espelho. E três? Por enquanto é só. A gente achava que tudo era conto de fadas, mas é real. O espelho, os caçadores, os Krugen. E os outros cacos que vocês têm, eu posso ver? Não sei, já demos informações demais. Claro, eu entendo. Só gostaria de mais informações para poder ajudá-los. Dylan, tá tudo bem. Mostra os cacos para ele. Tá legal. Não é nada demais, né? São eles. Você consegue sentir o poder. E o outro caco, o que os Krugen não têm? Onde acham que ele está? Não sabemos. Nem onde está o espelho. O primeiro caco nos levou ao segundo. Achamos que talvez eles levem uns aos outros. Isso são letras? Onde? Aí no vaso, não é apenas uma gravura. São letras gregas, ao contrário. Exatamente, Dylan. Vamos para o meu escritório, acho que posso ajudá-los. Jordan, meu Deus, esses garotos são incríveis. Devia se orgulhar deles. E quer saber? Estão bem ali, do outro lado da porta. Tão perto, né? Mas incapazes de ajudar. Sensação horrível para uma mãe. Trip, consegue ler? Apesar de ser o mais inteligente aqui, eu não sei ler em grego antigo. Eu sei. Rodopis. Vantagens de uma educação clássica. E o que é Rodopis? Não é o quê, mas quem. Rodopis foi uma escrava grega que se casou com o faraó egípcio Amósis II, após ele ter encontrado um dos seus sapatos de cristal depois de uma festa em Mênfis, no Antigo Egito. Parece Cinderela. Isso. Aqui diz que a história de Rodopis é a primeira versão da história da Cinderela. Isso é educação pré-escolar. Peraí, então o caco tá no Egito? Não. Boston. Boston? Recentemente incorporado à coleção permanente de contos de fadas e suas acepções do museu, temos o sapato de cristal supostamente usado por Cinderela. O caco tá no sapato. Mandou muito bem, Trey. Peguem um jatinho até o aeroporto de Boston. Senhor Fuller? Mason. Mason, com todo respeito, você não é um caçador. Esse é o nosso dever, não o seu. Sou amigo da família há muitos anos. Os pais deles desapareceram e eu me sinto na obrigação de ajudar. Além disso, ter alguém podre de rico como companheiro de viagem não deve ser a pior coisa do mundo, não é? Se não concordar, eu vou chorar.
Boston, Massachusetts. É um evento de gala. É, e nós não temos roupas. Como vamos entrar vestidos assim? Tenho uma ideia. Estamos com ele. Mason Fuller, das Indústrias Fuller. Sinto muito, mas não está... Curador. Não entendi. Chame o curador, por favor. Museu de Belas Artes de Boston. Sinto muito, Sr. Fuller. Por favor, aceite nossas desculpas. Tudo bem. Somos muito gratos por suas contribuições. É uma surpresa vê-lo aqui esta noite. É divertido fazer certas coisas de repente. De fato. Por favor, aproveite. Isso é o que eu chamo de festa. Senhoritas? Lá em cima. Sapato de cristal. Boa noite, estão servidas? Obrigada. Não, obrigada. Com licença. Estacionamento, Museu de Boston. Isso aí não é seu. Fica de olho nos convidados. Dila, espera aqui. Eu vou desativar o alarme. Vantagens de uma educação com videogame. Tudo certo, Trip? Quase lá. O poder. Posso sentir daqui. Repele o quad servo nunquam utor. Quem é você? Não entendi. Trip, para. O Mason é um caçador. O quê? Repere o quod servo, nunquam utor. Achar e proteger, nunca usar. O juramento dos caçadores. Mason, do que é que ela está falando? Ela está errada. Não sou um caçador. Não mais. Você é um Krugen. Eu sou um Krugen. Desative o alarme agora. Pax. Desativa, ele não tá blefando. Bonita e inteligente, ela é um achado, Paxton. Pronto, tá desligado, ele está desativado. Viu? Com a motivação certa, podemos fazer tudo. Meninos, vocês e Dylan, juntem-se a mim. Com todo respeito a mamãe e papai, vocês três são os melhores. Onde estão os meus pais, Mason? Sinto informá-los que seu pai está desaparecido. Talvez para sempre. O quê? Vamos achar o espelho juntos. E depois, eu garanto que vão realizar o maior desejo de suas vidas. Dylan, você vai ter uma família. Trip, respeito. E Paxton,
Você vai poder navegar sozinho e deixar para trás esse peso nos seus ombros. Finalmente vai poder ter paz. Nunca nos juntaremos a você. Não é, Pax? É. Bom, então, se é assim... Maldito. Segura! Pax! Não ouse testar minha mira. Pax, aqui! Vai! Pra mim! Aqui! Na verdade, eu não preciso dos três vivos. Quer o sapato? Então pega! Te enganei. Trip, corre! Eles estão fugindo. Corra, senhor. Vamos. Certa. Mãe, achamos que você... Por que você não tá na escola? Sério, o que quer falar disso agora? Que bom que você tá bem, meu filho. Pax, Dylan, estão juntos de novo, né? Oi? Não, a gente... Não. Mãe, cadê o papai? O mesmo falou que... Eu não sei, Pax. Mas ele é o seu pai. E é um sobrevivente. Então... O mesmo está com os cacos. Todos eles. Mas ele não tem um espelho. E também não sabe onde está. Mas adivinhem? Eu sei. Sr. Fuller, que bom que não se machucou. É uma pena o sapato. Temos que achar os ladrões. Pode deixar. Senão as autoridades acharão. Não precisamos deles. Temos os cacos, mas não sabemos onde o espelho está. Você não sabe, mas eu sei. Esqueci o quanto você adora os seus segredinhos. Quem deu isso para você? Eu nunca tinha visto. Os Krugens estão atrás disso? Que é isso, uma pedra? A chave para a tumba do lobo. Tumba? Me parece promissor. Vamos para a Alemanha, crianças. Senhora Flynn, depois do que aconteceu no museu, vamos ser procurados em todos os aviões. Não nesse avião, Dylan. Siegenheim, Alemanha. Estamos fora do espaço aéreo americano. Esse avião vai levá-los aonde precisam. Então, obrigada, Skun. Peraí. Skun? Da família Skunner de caçadores? Aqui eu sou apenas um capitão responsável pelas cargas. Sua família é muito conhecida pelo apoio ao próximo. Nunca deixam um homem para trás. É só ser um bom companheiro. Além disso, Carter e Jordan ajudaram a esconder meu disfarce várias vezes. Foi um prazer. Sigam-me. E aí? Tá muito quieto desde que eu te reencontrei. Tá tudo bem? Tá. Tá tudo bem. É só que... Você acha que o papai tá bem? O seu pai é um dos caras mais durões que eu já conheci e eu preciso acreditar que ele está bem. Eu quero que saiba que nós íamos atrás de vocês dois assim que achássemos os cacos. Pax, você fez exatamente a coisa certa. Recuperar os cacos é mais importante do que qualquer um de nós. Por que não contou pra gente sobre os caçadores? Você se lembra de ter visto seu pai e eu brigando por alguma coisa? Não. Pois é.
Porque nunca brigamos. Com exceção de uma coisa. Contar para vocês que também eram caçadores. Ele queria contar. Mas eu não deixei. Meu filho, virar caçadores foi uma escolha minha e do seu pai, muito antes de vocês nascerem. Mas ser um caçador, às vezes, significa ser a coisa caçada. E eu queria um destino diferente para vocês. Eu queria uma coisa que o seu pai e eu nunca tivemos. Uma infância. E paz. Tá. Só que vocês dois tiveram uma vida inteira que não incluía a gente. Eu não acredito que vocês contaram tudo pra Dylan e não pra mim. Ô, Pax, você tem que entender. Os pais da Dylan eram caçadores e morreram quando ela era tão novinha. E ela não tinha família. Os caçadores a adotaram e só queríamos tirá-la da solidão. Entendi isso. Só porque tínhamos pais. Não quer dizer que não nos sentíamos solitários. É, eu entendo isso agora. Pax, obrigada por não ter vindo atrás de nós. De nada. Vamos. É a minha parte favorita. É isso, tá certo, o dente do lobo. É estranhamente apropriado que o espelho estivesse escondido esse tempo todo praticamente no meu jardim. Só me prometa que quando chegar a hora eu vou poder cuidar da Jordyn Flynn da minha maneira. É claro, quero assistir de novo. Que legal, um cemitério. Tem medo de fantasma? Não. Tem sim. Lembra daquele Halloween? Ah, fiquem quietos, senão vou contar a história de um certo rapazinho que dormia de luz acesa até os 17 anos. Tá bom, tá bom. Ah, não, não. Essa eu quero ouvir. Não. Continue andando. Muito engraçado, mãe. Eu te conto depois, Dylan. A tumba do lobo não tinha uma cabeça de lobo talhada logo na entrada? É feita de granito puro. Falta um dente. O dente do lobo. É uma sequência de três botões. São milhares de combinações possíveis. Outro enigma. Se usarmos a sequência errada, a tumba pode desabar. Ou explodir, ou aparecer um monte de lanças. A gente sabe, mãe. É o lobo. O lobo da Chapeuzinho Vermelho. O que quer dizer? Mas que olhos grandes você tem. Mas que orelha grande você tem. Mas que dentes grandes você tem. Sempre adorei essa história. Conseguimos. Com certeza. Bom truque. Fingir que desativou o alarme. Eu não sei se aperto a sua mão ou te mando voltar pro quarto. Nenhum dos dois me agradaria. Adoro esse garoto. Mason, não monte esse espelho de novo. Por que não? Seria ruim? Que medo. Jordyn, existem dois tipos de pessoas no mundo. As que são escravas de tradições ultrapassadas e crendices cansativas e eu. Bem antes de virarmos caçadores, minha família descendia dos gorgos da Grécia, assim como os Krugen. Os antigos gorgos dominaram os homens por milênios. Esse é o meu direito de nascença. Os gorgos? As pessoas precisam de liderança e não de uma ordem ultrapassada de cientistas guerreiros que as protege de barulhinhos sem explicação durante a noite. O mundo precisa de mim, não dos caçadores. Terá que passar por nós para chegar ao espelho.
Ficaria tão decepcionado se você não falasse isso. Senhores. Esperem! Você falou sério mesmo? Lá no museu? Se eu te ajudar a pegar o espelho, vai me dar tudo o que eu quiser? Pax! Sim, Pax. Vai poder finalmente seguir sua jornada. Livre da família. Pax, você não sabe o que está fazendo. Sei, mãe. Pela primeira vez eu sei. É uma armadilha. A tumba está se fechando. O tempo acabou. Aqui, pega. Finalmente. Temos que sair daqui. Nós vamos, mas vocês ficam. Não foi isso que você combinou. Outras famílias mais importantes do que os Flynn morreram nesta tumba. É uma honra para vocês. Tragam a garotinha. Ela tem sido útil. O quê? Não! Vem, não! Bora! Não! Ei, não! Droga! Não! Poderiam ser mais rápidos. Ao mundo precisamos de mim. Não! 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 Vem. Tá bom. Temos que achar uma saída. Uma serpente? Não. É uma víbora. A cobra mais venenosa da Europa. Legal. Obrigado, me sinto muito melhor. Só que ela tem uma amiga. Cárceres para caçadores sempre têm uma zona de segurança. Só temos que achá-la. Traiu a gente. Eu sabia o que estava fazendo. Eu tinha um plano. É, e funcionou muito bem. Temos que salvar a Dylan. Tá, é só o que importa. Notícia de última hora. Estamos presos. Talvez não. Um cárcere para caçador era projetado com base na escuridão. Desliga a lanterna. Não dá pra ver sem luz. Não podemos ver por causa da luz. Mas e os amiguinhos sinistros ali que adoram o escuro? Só confia em mim, Trip. Para, Trip! Para o quê? Tá pisando no meu pé. Não tô nem perto de você. Tá bom. Não se mexe. Muito, muito obrigado, mãe. Peraí. Onde o lobo está? Então é isso. É isso, meninos. A saída é... Pax. Mãe? Se mexe, vai. Agora. Tá bom, tá bom. Eu odeio cobras. É aqui. Atenção, a saída é aqui. Por ali? É. Sem problema. Ok, é por ali. Espera. Como podemos confiar nele? Você traiu a gente? Não. Tem um plano? Tenho, e ainda acho que pode dar certo. Ok. Isso basta pra mim. Qual é, Trip? Somos uma família. Estamos juntos. Isso aí. É lá. O castelo do Mason. Vamos. Que lugar é esse? Se eu dissesse que essa é a casa onde os sete anões moravam, você acreditaria? Nada mais me surpreende, mãe. Se aquela é a casinha dos sete anões, então deve ter uma mina perto daqui. Ah.
Esse aqui é o caminho para o castelo do Mason. Nossa! Posso pegar umas? Achar e proteger. Nunca usar. Isso é regra ou só uma orientação geral? Vamos embora. Vamos. Anda. Põe de volta. O que está fazendo? Mostrando para que serviram as mensalidades do colégio interno. Espectrográficos. Nada. Tem um ponto cego na parte de trás. É uma área blindada, sem leitura. É a central do mesmo. O espelho e a Dylan estão lá. E como vamos entrar lá? Eu estou analisando. Imagens em infravermelho. Consegui. Consegue achar a entrada sem vigilância? Ah, fala sério. Eu estava começando a gostar dos capangas. Deve ter alguma entrada por aqui. Tá bom. Vem. Sobe aí, maninho. O escudo de Perseu. Não foi uma aquisição fácil, né, mãe? As mais valiosas nunca são. Mason, não faz isso. É esperto demais para saber que jamais vai ganhar. Estou certo de que no seu pequeno círculo de amigos você é considerada inteligente. Contudo, isso é exatamente o que chamamos de vitória. O portão. Fica com a mamãe. Deixado um para mim. Vou me lembrar de não te chatear. Mason, eu sei que se sente traído pelos caçadores e pelo mundo, mas não faz isso. Você é mesmo adorável. Quando eu tiver o maior dos poderes, me lembre de não destruir você. Está inteiro. Sabia que era um covarde. Olha quem chegou, os irmãos Flynn. Cadê mamãe? Não conseguiu. Ah, que peninha. Não seja tão cruel. Ficar órfão me fez muito bem. Você está esperando o quê? Vá em frente. Pax, nós não queremos que ele se olhe no espelho, lembra? Confie em mim, ele não vai. Toda aquela conversa sobre o poder dos Gorgos e que os Krugen descendem deles, tudo é uma grande mentira. Se fosse mesmo um caçador, não devia mexer comigo. Eu sou um caçador do clã dos Flynn. E os seus ancestrais estão rindo de você. Espelho, espelho meu. Conceda-me o poder dos Gorgos. Faça-me o mais poderoso dos Krugen. Agora. Não, para. Não, para! Não.
Parks. Você sabia que isso ia acontecer, né? Desde a hora em que o Mason se gabou por ser descendente dos Gorgos. Os Gorgos, Gorgona, a Medusa. Olhar para a Medusa transforma o ser em pedra. Queria que ele olhasse para o espelho e desejasse ser um Gorgona. E se ele estivesse se olhando no espelho? Iria se transformar em pedra. Me desculpa, eu juro pra você que eu não sabia de nada. Não tem problema. Do que é que vocês estão falando? Nada. Nada. Mãe? Sabiam que nós podemos usar o espelho pra pedir o seu pai de volta? Mãe, essa é a maldição do espelho. Não sabemos como o desejo será realizado. Mãe, queremos o papai de volta tanto quanto você. Acredite. Eu tenho que fazer isso. Espelho, espelho meu. Meu maior desejo é que você se autodestrua. Temos que sair daqui. Anda, vambora! Às vezes temos que fazer escolhas difíceis. Vamos. Vamos embora. Trip, tem certeza de que as coordenadas estão certas? 100%. Mãe? O satélite passa exatamente por esse ponto ao meio-dia, todo dia. Então, se o seu pai estiver nos procurando, é aqui que a gente tem que ficar. Que horas são? 11h59 e 50 segundos. Faltam 10 segundos. Ai, Carter. Valeu por ter vindo. Obrigada pelo convite. Mãe, o que isso quer dizer? É um código antigo, criptografado. Que tipo de código? Aflição. Da última vez que eu usei esse código, eu e seu pai... É o papai, tem que ser ele. Qual a posição? Peru! O ovo de ouro de Motupé. É o seu pai. Vamos lá. Vou comprar passagens para o próximo voo para Peru. Vou fazer tudo. Max, leve esse veleiro de volta à terra. Nós partimos em 90 minutos, galera. Entendido. Essa época do ano.